E aí, galera, olha como é que tá meu carro aqui, Ave Maria. Vai ter que pegar os trem aqui pra limpar, viu? Deixa eu pôr aqui em cima. Deixa eu pôr a GoPro aqui pra poder pegar o trem, os trem lá. Ave Maria, tamanho aí, ó. Isso aqui é os pneus que é pra leve, ó. Vê também que tem essas ranhuras aqui, ó. É próprio pra leve. O cara que passou a máquina aqui, né? De limpar. Olha como é que tá aqui, ó. Tá cheio, hein? Bora lá agora. Olha aí, ó. Agora vai passando sal. Vai derretendo, vai ficando sujo pra caramba. Aí como é que tá aí. Beleza, galera? Até mais. Vamos dar uma volta agora aí, mostrar pra vocês. Vou fazer um vídeo aí, vocês escutam aí uma musiquinha. Fazer ele sem copyright, umas musiquinhas do YouTube. Nesse trajeto que eu vou passar aí, vocês dão uma curtida aí. Porque não tem o que falar, né? Só pra vocês verem o caminho mesmo. Beleza? Valeu, galera.